o Sindi Hoteleiros tem parceria com o restaurante Arrozal de Olímpia. Aqui, além de você encontrar um cardápio variado, que vai desde a comida tradicional do interior, a cozinha internacional e também contemporânea, você encontra também diversos cursos. Prazeroso demais, e para a gente ter o resultado que a gente está tendo aqui, a evolução que os alunos estão tendo desde o primeiro dia de aula até hoje, nós já estamos quase na fase final do curso, é muito satisfatório. É saber que nós temos mão de obra qualificada, né, que está recebendo treinamento e que vão estar melhor ainda para o mercado de trabalho. Então, isso para a gente é muito gratificante. Para mim está sendo maravilhoso esse curso, porque daqui eu estou tendo muito aprendizado, questão de dinheiros, como atender o público. Mais que essencial. Vai ter mais opções de cursos do segundo semestre, que nem o Edson falou. Eu com certeza vou fazer. Essa é a intenção, né, desse projeto, quando surgiu a ideia de fazer essa parceria entre o sindicato e o restaurante Arrozal, seria para estar profissionalizando a população que tem a necessidade, né, de estar envolvida no mercado de trabalho. É o Sindi Hoteleiros trabalhando por você.